Nacional, 20 de junio de 2010, endereço, Rua da Holanda, sem número, Gomes, Centro de Dias Dávila, regente, Jair Oliveira, Mó, Moisés Ávila, coreógrafo, Marilson Oliveira, histórico, detentora de 4 títulos estaduais, 2012, 2014, 2015 e 2016. Vice-campeã estadual em 2017. Temos o total apoio da Prefeitura Municipal de Dias d'Ávila, na pessoa da prefeita Gilsona Márcia. Agradecimentos ao secretário de Educação, Francisco Lessa. A subsecretária Graça. Ao gerente do programa de projetos, João Nilo. Ao vereador Renato Henrique. Ao nosso coordenador das bandas, Rony Domingos. A diretoria do Colégio Municipal Carlos Dumont de Andrade. A Ana Alice, diretora do Colégio Estadual, professor Edilson Souto Freire. Agradecimentos aos nossos dirigentes, Leila Lúcia, Fabrício Brito, Cristiano Costa, Micaela Silva e Rodrigo Santos. Mensagem: Deus dá as batalhas mais difíceis aos seus melhores soldados. Vai ficar bonito se vocês chamarem junto comigo. Posso chamar? É nove. Posso chamar? Não ouvi! Posso chamar? Com vocês! Com vocês! Com o comercial! Olímpica de Pirataria! Thank you.
noite, público presente, comissão ligadora, organizadora, senhoras e senhores. É um prazer imenso a Banda Olímpica fazer mais, realizar mais um evento na nossa cidade, com o apoio total da nossa prefeita e de todos os representantes da prefeitura, Chicão, Francisco Lessa, Vones Domingos. Quero parabenizar você pelo grande trabalho que você está desenvolvendo aqui com as bandas da nossa cidade, as nossas corrimãs. Quero também agradecer ao meu vereador, Renato Henrique, que está presente ali. Muito obrigado a vocês. Eu quero aproveitar a oportunidade e agradecer a todos os meus alunos pelo empenho, garra e determinação que nós tivemos durante todos esses anos. Não foi fácil, mas conseguimos, em nome de Jesus. E que Deus seja louvado por todas as coisas que Ele fez pela gente e vai fazer. Obrigado, Senhor, por proteger todas as nossas bandas do nosso município. No momento, eu quero aproveitar para pedir permissão para apresentar nosso trabalho. Neste dia de festa, viemos aqui demonstrar nossa gratidão ao nosso regente Jair. Sabemos que não é fácil o seu papel de líder, mas a sua dedicação e amor pelo que faz você vencer todos os obstáculos e barreiras, muitas vezes sendo criticado, mas sempre levantou a cabeça e olhou para frente. Mesmo sendo rígido, sempre foi disciplinado, nos ensinando a sermos responsáveis com nossas atividades para alcançarmos nossos ideais. Pois o orgulho pelas vitórias conquistadas faz você superar as dificuldades no presente e te leva às vitórias que estão por vir. Se não fosse você, a Banda Olímpica já teria acabado. Mas você foi forte e continuou com a nossa família que tanto ama. Você dá o seu máximo para que nunca pensasseis em desistir e sim continuar nessa trajetória de bandas e fanfarras. Todos os anos entram e sai gente. Você se desanima, como até nós mesmos. Mas com o tempo, sempre ressurgimos. Muitas das vezes, você estica os ensaios, mas é para ver a gente dando o nosso melhor. E na pista, demonstramos para que a Olímpica chegou. A Olímpica é um conjunto onde as pessoas que participam direta e indiretamente procuram sempre ajudar o seu próximo. Enfim, agradecemos a você por ser uma pessoa especial. Agradecemos a você por estar sempre levantando o nosso astral. Agradecemos a você pelo apoio nas horas difíceis. Agradecemos a você por nos ouvir quando mais precisamos desabafar. Agradecemos a você que nos faz acreditar que podemos ser capazes. Deixamos aqui o nosso muito obrigado. Parabéns e sucesso são os votos sinceros da Banda Marcial Olímpica de Viajado. Permissão concedida.
Fechando com chave de ouro.